alto poder de invisibilidade de raios infravermelhos que são com efeito fungicida, germicida, desodorante e antioxidante. Além disso, ajudam a quebrar a tensão superficial da água, o que facilita a limpeza. Nesse processo, a água é ionizada, elevando o pH para 10. Ao adquirir propriedades magnéticas e tornar-se antioxidante, os íons negativos retiram a sujeira da roupa sem necessidade do uso de sabão em pó e sem poluir o meio ambiente. O Maxlin também elimina os organismos patogênicos presentes.